Fala com o patrão, fala com o patrão, fala com o patrão dentro. Aqui dentro. Você que repete para as ilhas. Aproveita, entra aqui no Sena 10. No Sena 10 e vem economizar. São três pares de milhas. Eu vou repetir isso aqui. Três pares de meias por R$ 9,90. Sena 10, hein? Sena 10. Sena 10. Tudo pelo melhor preço, tudo pra vestir a mulherada. Alô, mulherada! Entra com a gente, aproveita e como você. Bata veio, mas jogou. Pedreiro, lá sei o que porra é aqui, que ele vai fazer. É pretensão. Bota uma mão lá. Thank you.
Dá pra gravar esse cartão aí. Não, manda lá. Vai, manda o processo aí. Manda lá. Olha como tá se gravando aqui. Certo. Não é pra ele mandar a rola aqui. Thank you.
cabelo. E todos os dois mesmo. Sabe pra lá? Sabe pra lá? Tem que ir embora, vou pra lá. Isso daqui é pra chegar na cidade. Bom dia. Posso pausar um instantinho? Oi? Pausa um instantinho a filmagem, deixa eu lhe falar uma coisa.
Senhora, é? Agora oi! Thank you.
queimar o celular do cara, Celso. Vai queimar, Celso. Vai queimar o celular do celular, Celso. R$200. Pode filmar, pai. Olha, tira certo pro rapaz aí, ó. Obrigado, bom pronto, dia. Pronto, olha. Nesses 28 anos fazendo um apelo e muitas vidas já foram salvas, graças a Deus e a sua sobriedade. Ah, Ezequiel, eu só tenho um real, traga, que quando fome, milagre acontece. Foi bom, pouco a pouco, real, real, oração, oração. Se eu não contigo, eu não gostaria de orar. É a luta pela vida. Thank you.
mas também já tem uma praia legal lá. Vem pra cá, vamos para o Balneário, você vai ver que eu te assisto. Bora comigo, gente, a produção, nós vamos pular comigo, nós vamos ver, bora, paciência. Como? É paciência, eu quero. Vamos dar para você, nós também, aqui no mundo. Thank you.